Galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo da minha maratona de leitura de Demon's Crash. Que a gente está lendo aqui o volume 1 dessa nova obra do autor de história online, Henrique Kawahara. E eu estou muito ansioso para ver o que vai acontecer, porque o final do último capítulo foi um puta p***, né? A gente descobriu literalmente que um dos personagens é, estavam mortos. Trágico, vem vibe Resident Evil, né? E, cara, eu tô gostando muito da leitura, né? E eu gostaria de lembrar, né? Pra você não tomar nenhum spoiler, que esse aqui é o décimo vídeo da série de vídeos. De Demon's Crash. É, eu já fiz o react do trailer, né? Que eu dei meus preconceitos sobre o que é que seria o Demon's Crash. E agora, depois que eu li o volume 1, eu meio que já sei, né? Eu tô meio fazer leituras da Webtoon né, de Demon's Crash, que eu acho que vai ser um tanto quanto interessante. E eu tô gostando muito. Gostando muito. Demon's Crash tá sendo muito divertido. É, tá sendo uma experiência muito legal. Né? E. Eu tô achando legal. Tô achando genuinamente uma experiência interessante. E o que, é que vocês estão achando, vocês que assistiram os 10 vídeos? Comenta aí o que, é que vocês estão achando de Demon's Crash até agora. É... Fala se alguma coisa na obra te incomoda ou se alguma coisa você tá achando muito incrível. Eu. Particularmente, tô achando muito incrível a parte mais próxima de Promised Neverland dessa obra. Eu, eu gosto dessa ideia, né? Mas o, os pontos de RPG são sendo algo que eu não tô gostando muito. Eu tô achando meio jogado, é meio que. Ah, é o Rei Kawahara, autor de Então tem que ter um. Eu tô sentindo um pouco disso nessa obra. Não sei se vocês sentem. Eu. Mas é uma opinião, né? Compartilha aí nos comentários o que vocês estão achando. Acho que é bem interessante, né, já que a gente tá no finalzinho dessa leitura, né, falta esse capítulo e mais um, e a gente acaba. Mas esse capítulo é pequeno, então vai ser mais de boa. E não esqueça de deixar seu like, comentar e compartilhar para um amigo que também gosta das obras do Kohara, pra ajudar ao máximo. E lembrando que essas lives, elas são gravadas ao vivo no, na Twitch. Tô gravando isso aqui na Twitch, né, onde vocês podem ver os erros de gravação, eu lendo aqui, eu conversa com vocês ou ouço música copyright também que ela é pode então não esqueça né de ir no meu canal do site roxinho aí para vocês é, conferirem uh, todo todo esse processo vamos lá para esse capítulo 10 que promete muita atenção bom Demons Crest Volume 1, Realidade de Erosão. Capítulo 10 Nada bom, o HP dele não vai se recuperar. Com um pequeno aceno de cabeça Shimizu Tomori falou e baixou as mãos. Tomori lançou o feitiço Holy no corpo de Moro Takeshi que Uma e Konkin trouxeram. No entanto, nenhum sangue voltou ao seu rosto pálido e não havia sinal de seus olhos se movendo. Os alunos que se reuniram ao redor dele gemeram e soluçaram. Dois meninos saíram da multidão e se ajoelharam ao lado de Moro. Moya, por que você teve que morrer? O menino que sussurrava em voz baixa tinha um físico bem mais esguio, em contraste com Moro, e longas franjas de cabelo amassado. Presença número 41, Wakasa Naru. O menino que ficou com a boca aberta em descrença à direita com um mesh de dois blocos, ou melhor, um corte de cabelo bem arredondado, era o número 30, Takio Masato. Esses dois compartilhavam interesses comuns com Moro Takeshi. Wakasa se interessava por militares, Takio gostava de anime e Moro gostava de dubladores. Embora todos... Esse ponto é muito engraçado, né, cara? O cara é otaku por militar. Mori era... Fanático... Ele tá, tá ligado? É a autora de Eri Six. É. Todos tivessem gostos um pouco diferentes. Eles costumavam se reunir na mesa de aula de Moro para conversar. Sugamo costumava diga calha a boca, seus otaku 7. Ao que eles responderam: Você também é um ota de futebol, com sorrisos em seus rostos. O jogo secreto Otaku e Uma invejava aqueles três por sua ousadia. Não havia lágrimas nos olhos de Vakasa e Takio, mas sem dúvida eles compartilhavam uma profunda amizade com Moro. uma sentiu um pouco de choque, mas metade da razão era mais lógica, ou melhor, baseada no raciocínio sobre a emoção. Ele deixou um dos três preciosos padres neste abrigo improvisado morrer sem pensar duas vezes. Como ele lembrou, Moro Takeshi estava perto do caixa quando as lagartas caíram dos dutos de ventilação na área comercial. Ele deve ter pulado o balcão, aberto a porta e evacuado para o quintal. No entanto, as lagartas também caíram lá e, embora ele tenha escapado para o depósito de estoque, elas finalmente o alcançaram. Eles o morderam nas costas, paralisando e sugando muito sangue dele, até ele morrer. Era compreensível que a lagarta, Heltabanus larvae, fosse bastante frágil em contraste com sua grandeza. No entanto, se uma lagarta o mordesse e o paralisasse sem seus amigos por perto, você morreria com certeza. Além disso, uma crisálida que parasita um cadáver pode atingir a idade adulta em questão de minutos. A habilidade de combate do adulto não era nada comparada a uma larva real. 7. O um Nerd Capítulo Demons Talvez eles consigam lidar melhor com isso da próxima vez. Mas nesta situação, Moro Takeshi não voltará. A partir de agora, Shimizu Tomori e Sogaoi terão que tratar as outras 19 pessoas por conta própria. Em qualquer caso, eu definitivamente protegerei vocês dois. Eles podem não gostar, mas devem sempre ser escoltados por alunos da classe guerreira de agora em diante. Eles precisavam se apressar e se preparar para isso fazer com que os alunos mágicos aumentassem sua proficiência em magia de uso geral e, pelo menos, aprendessem o um feitiço. Gota de cura! Esse é o objetivo por enquanto. Não, havia outra coisa a fazer primeiro. Depois de deixar o cadáver de Moro para trás, Yuma se aproximou de Sava e sussurrou. Havia um banheiro no espaço de descanso do quintal. Imagino que alguns deles possam querer ir ao banheiro. Então Sava, primeiro, vá falar com as meninas e peça que elas o acompanhem. Trarei os meninos depois. Ah, entendo. Você tem razão, Sava sentiu e caminhou até Shimizu Tomori. Yuma chamou os altos e fortes com quem Oono será Yokari. Sugamo também tinha um bom físico, mas ele estava no canto do restaurante, ainda sendo cuidado por área. Achiara, você me salvou de novo. Quando Ono se aproximou dele e falou com vergonha, Serai e Okari inclinaram suas cabeças lamentavelmente. Embora eu mesmo tenha mudado de emprego não pude fazer nada quando eu vi aquela maldita lagarta fiquei com muito medo não não pode ser evitado eu também não esperava que fosse venenoso mais importante obrigado por proteger as garotas e uma agradeceu e acrescentou com um sorriso. Desconhecido. Se outro grande monstro do tipo poder aparecer, então vou adiar esse para o ONU e companhia. Ah, deixa com a gente. Os três sorriram para Yuma enquanto ele compartilhava algo que acabará de pensar. Tenho muitas coisas para fazer, mas primeiro precisamos vedar os dutos de ventilação no teto de alguma forma. Não acho que todas as lagartas tenham sido eliminadas depois de apenas 10 ou mais que eliminamos agora. Ah, isso mesmo, com quem assentiu junto com os outros três. O sistema de ventilação não vai funcionar de qualquer maneira por causa da queda de energia, então precisamos bloquear a base primeiro. Por que não colocamos algumas coisas volumosas lá dentro? Coisas volumosas? Enquanto ele olhava repetidamente ao redor da área de compras, será talou os dedos. Ah, que tal isso? Capítulo 10 Demons Ele apontou para uma das prateleiras na parede esquerda. A maioria das prateleiras estava cheia de itens de mercadorias, principalmente produtos menores. Mas a prateleira para a qual será apontou estava cheia de bichinhos de pelúcia grandes o suficiente para segurar com as duas mãos. E uma correu até aquela prateleira e pegou algo dela. Parecia ser o personagem mascote de Alteia, uma águia empalhada chamada Nasercun, se ele se lembrava corretamente. Era um design muito fofo, então, se eles o enfiassem em um dos dutos, eles ganhariam muito ressentimento das garotas. Felizmente, todas as dez garotas do grupo, exceto Misonoária, foram juntas ao banheiro do quintal. Os cinco meninos pegaram dois bichos de pelúcia cada um e correram para a base do complexo duto de ventilação ramificado. O duto suspenso retangular foi conectado ao teto acima do balcão de check-out. As persianas próximas já haviam sido removidas, então o Ono, o mais alto entre eles, subiu no balcão e empurrou os bichinhos de pelúcia que uma e os outros entregaram a ele um após o outro pelos buracos quadrados. Depois de enfiar o décimo brinquedo no buraco quadrado com toda a força, o Ono pulou no chão. Isso deve bastar por enquanto. Se possível, devemos prendê-lo com alguma cola ou algo assim. Vou procurar por isso mais tarde. De qualquer forma, obrigado. Depois de agradecer ao ONU e companhia, Yuma olhou para o relógio no canto inferior direito de seu campo de visão. 16 horas e 40. Já era quase noite, mas em Alteia, onde a luz e as ondas de rádio foram bloqueadas, era impossível sentir a passagem do tempo. No entanto, o relógio do ventre não pode ser enganado e logo alguns alunos reclamarão de fome. Embora os armazéns de Yuma e Sava estivessem cheios de onigiri e acompanhamentos que eles conseguiram na sala de descanso no centro do primeiro andar, ainda havia 23. Não, 22 pessoas agora, já que havia uma menos, o que ainda era um grande número de pessoas. A menos que fossem rigorosos quanto à conservação de sua comida, eles não durariam um único dia. O ponto é, 23 não é nem metade da turma, né? Tem muito mais. É 42 ou 41, se eu não me engano. Que é da escola toda. Testo ano inteiro, né? É que a metade da turma tá naquele lugar. Outra metade tá em outro. Tô contando a galera. ali, né? Dia. E uma gostaria de pensar que depois de um dia inteiro, essa situação anormal estaria sob controle e o corpo de bombeiros ou a polícia viriam em socorro. No entanto, Saba disse a ele algo chocante na sala de descanso: provavelmente não poderemos sair por enquanto. Em torno de dois, três, dez dias ou até mais do que isso. Ele não sabia em que base Sava falou essas palavras, mas ela definitivamente sabia algo que Yuma não sabia. Pode Isso haver tá uma razão que ela não sabia dizer, e ele não queria. Isso tá me deixando inculcado. Queria duvidar de sua irmã como irmão gêmeo. No entanto, se os 22 alunos forem forçados a passar pelo menos 10 dias neste abrigo, como Sava sugeriu, então o reabastecimento regular de comida e água é uma necessidade absoluta. Pensando bem, havia um canto para comer nesta área comercial, então alguns lanches e bebidas também precisavam ser armazenados lá. Seria melhor coletá-los. Demons Crest Volume 1. Tudo em um só lugar antes que qualquer problema surgisse, mas então quem estaria encarregado de gerenciá-los? Assim como Yuma estava pensando sobre isso, as meninas voltaram do quintal. Depois de fazer contato visual com Saba que estava no comando das meninas, Yuma ergueu a mão direita e gritou: "Meninos que querem ir ao banheiro, por favor, reúnam-se. Por segurança, vamos todos juntos." Após sua ligação, os alunos do sexo masculino se reuniram de todos os lados. O primeiro a ficar na frente de Yuma foi surpreendentemente Sugamo Teruki, que estava deitado não muito tempo atrás. Assim como Yuma estava prestes a perguntar: "Você está se sentindo melhor?", Achiara Boy. Sugamo gritou com uma voz áspera. Por quanto tempo você vai fingir que está no comando? Eu, não é como se eu quisesse estar no comando. Embora Yuma tenha respondido dessa maneira, Sugamo não parou seu ímpeto. Tenho certeza que você pensou que só porque você era o líder, você poderia fazer o que quisesse. O tempo todo. Mas não se esqueça. Moro acabou de morrer. Enquanto apontava para o cadáver de Moro Takeshi no chão, Sugamo gritou ainda mais. É tudo sua maldita culpa, achara boy. Ah! Ele involuntariamente levantou a voz. Como o diabo Sugamo chegou a essa conclusão? Ei Gamo, espere aí você? Com quem sabe tentaram correr para Sugamo. No entanto, Sugamo ignorou os dois e passou ao lado de uma, enquanto se encostava no caixa. Antes que eles percebessem, ele estava segurando um pequeno martelo na mão. Possivelmente um martelo de emergência que foi usado para quebrar o vidro externo e escapar de alteia em tempos de incêndio e outros desastres. E o bateu no balcão com toda a força. Um agudo caia N, som e a Sala ficou em silêncio. Ele queria dizer: se você fizer isso, os monstros serão atraídos para nós novamente, mas ele não conseguia abrir a boca. Os olhos de Sugamo brilharam com as luzes de emergência? Algo profundo dentro deles havia dominado Yuma intensamente. Aquele cara, sua proporção aumentou, Sava sussurrou atrás dele. Yuma tentou entender o significado por trás dessas palavras, mas Sugamo gritou logo depois. Todo mundo preste atenção. Capítulo Demonstra. Cre... As meninas que haviam retornado do quintal e os meninos que estavam prestes a entrar olharam para Sugamo perplexos. Ao bater com o martelo no caixa mais uma vez, Sugamo disse, de agora em diante, a classe 6, um da elementar e realizará uma reunião de classe. Não, um teste de classe. Houve silêncio novamente. Depois de cinco segundos, uma das garotas falou como se quisesse repreendê-lo. Diga, Sugamo Kun, este é realmente o momento para uma reunião de classe? Não há algumas coisas que precisamos cuidar urgentemente? O dono daquela voz era o atendente número 4, Kenjo saiu. Ela usava cabelos ondulados soltos presos em um elástico branco. Ela era fofa, cantava bem e era uma ídolo da classe 1, exceto o é claro. Embora os meninos suportado a opinião de Sayu, Sugamo facilmente rejeitou sem uma mudança de expressão em seu rosto. Não há nada mais importante agora, nosso camarada. Moro já morreu, sabia? Se não, descobrirmos o porquê. A mesma coisa certamente acontecerá novamente. Oi, Gamo, que motivo? Assim que atacado levantou a voz, Sugamo bateu o martelo novamente. O julgamento da classe já começou. Se você tem algo a dizer, levante a mão e espere até ser chamado. Além disso, me chame de presidente agora, TCH. Com um clique de sua língua, Será ergueu a mão direita na altura do ombro. Sugamo então ergueu o martelo em sua direção e gritou: Será? Presidente, você disse agora há pouco que descobriria porque Moro morreu, mas você não precisa procurar muito. É tudo por causa daquela maldita lagarta grande. Vários alunos assentiram quando Será apontou isso. Era verdade que ninguém tinha visto Moro sendo atacado por uma lagarta, mas o cadáver tinha uma marca de mordida em forma de estrela de seis pontas no pescoço. Nenhuma outra criatura além de Heltabanus larva de seis presas, poderia ter infligido tal ferimento. Na verdade, o próprio Sugamo tem uma cicatriz exatamente do mesmo formato na nuca. Mas Sugamo respondeu calmamente. É verdade que uma lagarta sugou o sangue de Moro. Mesmo assim, foi o menino a quem o matou. O que você faz? Significar Yuma tentou retrucar. Mas Sugamo bateu seu martelo várias vezes como se para silenciar Yuma em frustração. A boy, você primeiro tentou salvar Shimizu enquanto todos nós estávamos sendo atacados pelas lagartas. Capítulo 10 Demonstra Isso é porque, Shimizu-san foi realmente valioso para nós como sacerdote. Depois de Shimizu, você escolheu ajudar o Ono. Então ria. Mizono pediu para você remover a lagarta que estava me mordendo, mas você correu para ajudar será, e depois Okari depois disso. Em outras palavras, a Xiara Boy, você foi exigente em quem escolheu para ajudar a fim de administrar este abrigo sozinho. Moro não foi escolhido por você. Assim, ele fugiu para o quintal e morreu lá. Enquanto Sugamo falava friamente, seus olhos brilhavam em um vermelho pálido, ou assim parecia. Houve um claro mal-entendido sobre as circunstâncias em que Moro morreu. Ele foi o primeiro a correr para o quintal e depois foi comido pelas lagartas de lá, mas parecia que não havia sentido em dizer isso agora. Ele sempre foi duro com Yuma e Konkin, mas as palavras e ações de Sugamo agora podem estar muito além de serem um pouco duras. Yuma realmente adiou a ajuda de Sugamo, mas foi porque ele julgou que tinha HP suficiente naquele momento e, finalmente, conseguiu salvá-lo no final. De repente, ele se perguntou o que Mizono Aria pensava das palavras de Sugamo. Então, quando ele se virou para olhar para o canto do restaurante, ele encontrou os olhos de Aria enquanto... Ele fez isso com o Sugamo, né? É, foi só o Sugamo que ele de ele não adiou... Ele nem pensou no Enquanto moro, ela estava né? lá ansiosamente, parecia que ela também sentia algo errado com Sugamo. Ele olhou nos olhos de Sugamo mais uma vez. Eles pareciam dar a ilusão de que estavam brilhando, mas de fato havia algo nele diferente de antes. Droga, Sugamo. Foi com quem soltou uma voz rouca e Uma rapidamente agarrou o braço de seu melhor amigo quando ele estava prestes a avançar com o martelo na mão direita. Meu Deus! Pare, quem Mas não há como eu perdoá-lo. Quando ele puxou Konken que ainda tentava avançar, os outros alunos levantaram as mãos um após o outro, como se isso tivesse desencadeado algo neles. O ano será, Okarishi Mizutomori, Soga Aoi, e cinco ou mais outros alunos estavam esticando os braços. Mas Sugamo bateu forte no balcão e disse. É o bastante. Todos vocês por favor, ativem sua ferramenta de votação e SSS. I.S.S.S. ou I3S era uma abreviação de serviço integrado de apoio ao estudo. Entre as inúmeras aplicações instaladas no CLES havia algo que suportava não só as cinco grandes disciplinas, mas também artes e ofícios, música, educação física. Ele tinha ferramentas para aprendizado em sala de aula, testes e trabalhos de casa, e até mesmo uma ferramenta de votação. Talvez o Gamo pretendesse usar essa ferramenta para determinar se Yuma era ou não responsável. No entanto, os QLSTS. E aí vai matar o menino, né? Estavam offline agora, portanto, a função ISSS deve estar inutilizável, mas assim que ele pensou nisso, uma caixa de diálogo apareceu em seu campo de visão solicitando que ele fizesse uma conexão a DOC. Certamente, se você pudesse se conectar com os QLSTS de pessoas próximas, poderia usar a ferramenta de votação sem problemas. Capítulo Demonstra: Depois de aceitar a conexão, e iniciar a ferramenta de votação, o título definido por Sugamo foi exibido em negrito: Voto anônimo. A culpa pela morte de Moro é de Ashiara uma sim ou não X. Abaixo estavam os dois botões, com o tempo de votação definido para apenas 30 segundos. Yuma pressionou os botão e esperou o tempo passar. Ele não estava completamente livre de ansiedade, mas não achava que a maioria dos 22 não. 20 excluindo ele e com quem votariam ao ponto não importa como eles olhassem para isso. Moro morreu porque a lagarta sugou todo o seu sangue. E seria uma coisa ruim dizer que Yuma intencionalmente não o ajudou. Ele tinha certeza de que todos os outros alunos entenderiam isso, talvez até o próprio Sugamo. Mas então por que Sugamo configuraria tal votação? Na parte inferior da janela, os números digitais diminuíram um a um até chegarem a zero. OBO e botões alterados para um único botão de exibição de resultado. Yuma pressionou, sacudindo a hesitação momentânea. Em um instante, um barulho alto veio junto com a janela. Uma enorme o foi exibido na tela, indicando a culpa de Yuma. aí. Não achava que a maioria dos 20 votaria, beleza? Não votaria no, no não, no sim, né? No caso, O sim é o O e o não é o X. Aí ele os números diminuíram um a um até chegarem a zero. Nossa. Ele só mudou, né? Do negócio. Caralho, o Já tá liberado de xingar o Sugam sem ser preso? Amigo, você vai empreender. Mas ele é o meu personagem favorito até agora. Caraca. Meu amigo, fudeu. Tava tudo, tudo uma merda pra ser verdade, né? Tudo uma merda pra ser verdade. É, Yuma. É, Yuma. A galera te julgou. Eu não... Cara, eu entendo totalmente o... A galera ter votado, mano. É muito forte, cara. É literalmente o... O... Líder da classe, tá ligado? Tipo, a galera confia nele, mano. A galera confia mais nele do que no Yuma, mano. Eu perguntei se eu posso xingá-lo, seria é bom uma é outra história. Sim. Não, pode, pode xingá-lo. Concordo. Mas eu não julgo ele, mano. Porque ele é o personagem mais coerente até agora dessa. coisa. <laughs> Caraca, bizarro, cara, bizarro. Ótimo capítulo. Ótimo capítulo. Ótimo capítulo. Ótimo capítulo. Eu acho que esse capítulo. Esses últimos capítulos, cara, estão realmente me interessando. Parece que, tipo assim. Ele deixou o melhor pro final esse desgraçado do Kawhara. Bizarro, bizarro, bizarro. Muito bom, muito bom, muito bom. É isso, galera. Muito obrigado pela presença. É, não esqueça de deixar seu like, comentar o que você achou do capítulo. Você achou tão bom que nem eu achei. E compartilha. E vamos lá pro próximo capítulo que eu tô hypado. E é isso. Até a próxima!